Ah! Para de ser falso, menino. Você tudo me odeia. Bom? Tranquilo, tudo bom? É, tem que ser profissional. Tudo bem? Então vamos ser, senta direitinho, aí. Sem babar o ovo da vamos outra. Vamos lá. O clima azedou entre a nona eliminada da Fazenda, Débora Albuquerque, e o apresentador Lucas Selfie durante a live do eliminado. O apresentador e a ex-peoa se alfinetaram diversas vezes e Débora chegou a acusar Lucas de imparcialidade. Ah, moleque, você foi, você, de número, você foi... Qual eliminada? Sei lá, mas eu resisti a três roças. Você foi não, eliminado, né? Na primeira, né? É, isso aqui, né, meu? Vai, você que é melhor. Deixa eu te falar uma coisa. Aqui pode atirar você? É um não. Mas viu que foi super apertado, né? Foi menos de 1%. Ah, é assim, né, Lucas? Quando a gente vai bem na fazenda, é assim, é sobre isso. É, já, né? Pensou se fosse eliminado na primeira roça? E você foi a nona eliminada, né? Graças a Deus. Caramba, eu fui o nono a sair também? Toda aqui, só que a diferença... É que você é uma amada, né? O Brasil te não, ama. Não, não, não é o que me ama. Para que você pegar o celular, você vai ver. Ah, é o seguinte, ai, agora, apertando, quer saber... Durante a dinâmica do peão ao alvo foi onde o clima ficou mais tenso. Ao começar a dinâmica, Lucas chamou a atenção da ex-peoa para que seguisse as marcações que estava no chão. Débora então se irritou e abandonou o jogo. Ô, me para de me xoxar, tem que ser mais tranquilo. Vai querer jogar, bebê? Não, gente, não vou jogar porque eu não acho legal a conduta do Lucas comigo, né, gente? Foi muito desagradável. Eu quero ser apresentadora assim e não acho justo ficar zombando do meu sonho. Eu tô aqui recém saída da fazenda, vim humildemente ceder essa entrevista e não preciso passar por isso, né? Vocês que estão aí do Twitter, me defendam, por favor. Não preciso passar por isso, né? Vocês que estão aí do Twitter, me defendam, por favor. Vem, esse aqui tá o Deulano aqui de fora. Eu saio de lá com a Deulano e encontro o Deulano. Mulher, vamos receber as críticas. É o seguinte. Trabalhar com as críticas. Não, mas isso aqui não é crítica, não. Isso é xoxação. Bom, acesse agora, Betano. Quem deve ter achado ruim essa situação foi o Alex, que nem apareceu na foto direito. Essa treta foi iniciada já no cabine de descompressão e levanta opiniões diferentes. Você está do lado de quem nessa treta? Débora, Lucas, ninguém? Comenta aqui. Aproveita e inscreva-se no Cortisol para ficar ligado em tudo o que acontece em A Fazenda 14. Agradeço a companhia de vocês e um forte abraço. Vai, você que é melhor. Deixa eu te falar uma coisa. Aqui pode atirar você? É um ponto. Check the mic and make sure it sound right, boys.